Oi, oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Terça-feira à tarde, acabei de receber Natura essa semana. Esse canal tá virado em Natura, né? Eu ainda tenho mais pedido para receber essa semana, mas repondo aí agora a partir desse vídeo e dos próximos, vocês vão ver mais vídeo de montagem, de kit, de estratégia, vocês vão ver menos abertura de caixa, que agora eu acho que eu finalizei praticamente minhas compras já do Natal, então vai ter alguma coisa, claro, que vai vir ainda, mas não em quantidades, como vocês viram nos últimos pedidos, tá, gente? Bora lá, então. Aqui são dois pedidos, mas eu vou abrir tudo junto, tá? É Natura e Avon aqui na minha região. Ontem deu bastante repercussão lá nos comentários do meu vídeo de pessoas falando que ainda não tem Natura e Avon junto, né? Aqui vem tudo na mesma caixa, gente. Então, tá bem tranquilo. E eu ganhei várias dessa sacola maiorzinha, fiquei bem feliz que veio. Porque a gente não tinha mais dessa comum maiorzinha. Vamos ver quantos pack veio. Acho que veio, sei lá por quê. É, eu acho que pelo valor da compra, da quantidade de pontos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 packzinhos de sacola, gente, com 3 cada. Aí veio Body Splash, que é a cara do verão, né? Aqui no sul, calorzão, é pra vir chuva, mas aqui na minha cidade ainda tá calor. Ai, esse de manga, ai, todo ano é um sucesso aqui na loja, o Body Splash, porque o pessoal procura e ama, né? Então, Body Splash. Veio também o de acerola e hibisco. Esse de acerola e hibisco, ano passado eu quase não consegui, logo tava esgotado, e esse ano eu consegui pegar, mas peguei poucos. Porque veio bastante quantidade de algodão. Então, se a gente, às vezes, oferece muita opção pro cliente, acaba que algumas ficam muito paradas, né? Então, eu tô trabalhando isso aqui na loja pra não ter produto parado e pra gente conseguir girar melhor. Maracujá, colônia tradicional, né, gente? Depois do surto que foi aquela outra colônia de maracujá com cheiro de capim-limão, veio a maracujá tradicional, duas unidades, uma já tá vendida. E aí uma tá aí sobrando pra gente... Ah, mas a gente já sabe pra quem vender. É, a gente já tem pra quem vender, então... Aquela mulher comprou dois. E aí temos o Mor, meu primeiro Mor. Esse meu primeiro Mor eu peguei 6 unidades. Esse aqui já veio também uma unidade vendida. Sabonetes, acerola e hibisco. Pra fazer o combinho com o Body Splash. Mas também pra ter uma variedade. Todo pedido aí eu tô pegando um pouco de caixa de sabonete. Pra chegar no Natal eu tenho bastante. Apesar de que eu tenho 100 caixas lá naquele canto e tenho 100 pra chegada. Aí eu vou ter quantidade suficiente. O Nabrilho, veio mais um aqui perdido nessa caixa. Aí o hidratante também, né? E do verão, acerola e hibisco. Esse aqui eu não tinha mais. Eu não sei por que o hidratante é tão diferente do cheiro do Body Splash. E aí também o refil do acerola e hibisco. E eram 3 refil e 3... Não, também não tinha. E aí temos amostras do Rio Festa e da Água de Colônia Mamãe Bebê. Dessa caixa era isso. Vamos para a próxima. Deixa eu ver se eu vou ganhar o tênis dele. Gente, aqui tá muito quente. Eu tô sem voz. Nada pior do que ter gripe no inverno. No verão. É, ter gripe no verão. Tiverte assim. Porque daí eu quero ligar o ar de noite, me congelando, e o Tiveri fala que eu não posso, que eu tô com gripe. Isso me deixa triste, porque eu gosto de dormir congelado. Olha que bonitinha minha bomba. Copo e bomba aqui da loja. É, copo e bomba tem pra vender aqui na loja. Se alguém quiser, a gente envia. Nossa, que bom que ficou. Que suco é? É, é a erva. Nossa, que erva boa. É de cereja com menta. Deu dor de cabeça. Deu gelado, tá? Mandou eu botar bastante tudo que eu tinha em casa. Mais sacola, eba. Um, dois. Mais um dia pra botar bastante. Três, quatro, cinco, seis, sete. O que que deu com a altura? Não sei, mas tem muita sacola. Dez, onze, na doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 kit mais 3 do outro, né?
Gente, eu não comprei nenhuma sacola. Não sei o que que houve, que a Natura mandou tanta sacola. Geralmente eles não mandam, né? Tem que ter vários pedidos grandes agora. É, porque veio um monte. Aí temos caixa de sabonete de framboesa e pimenta rosa. Essa aqui nós tinha ainda, eu acho, né? Tinha sim, lá embaixo. E aí a amostra eu vi que também tem um monte. A Faroe da embalagem nova. Isso aqui eu tô ansiosa. Eu achei linda. Pra abrir. Gente, dividiu opiniões. Então vou deixar pra vocês colocarem a opinião de vocês aí. Se vocês gostaram. Ou se vocês não gostaram desse Faroe novo. A caixinha, eu vou dizer pra vocês que eu achei que ficou mais chique. Mas eu não cheguei a pegar nenhum na mão ainda, assim. Então eu vou ver a primeira vez, assim, pessoalmente. Ah, mas ficou bem mais chique, né? É, nesse sentido que eu achei ele mais bonito. Ficou mesmo, bem mais chique. Vamos ver se mudou o cheiro. Não mudou. Esse aqui é aquele farol tradicional rosinha, sabe? O cheiro tá igual, né? Só que, ó, tá o líquido mudou. Doce. E o líquido mudou a cor. Ele era bem rosa. É. Mas eu gostei. Esse perfume aqui eu pegaria pra mim, mas eu enjoo do cheiro. Ele é muito chique, mas eu também enjoo do cheiro. Mas olha que coisa mais linda. Nossa, eu vou investir nessa linha Faroe nova. Porque... Parece tá, peraí. 50ml, aqueles lá também são 50ml? Mas parece tão pequenininho, né? A gente não tem mais gente vende Faroe aqui muito. Então, é um dos perfumes que a gente mais vende, eu acho, né? Chega e esgota. Não vai ter referências. É, não vou ter como comparar. E olha isso, de amostra que veio. Veio meu primeiro humor, caiaque sonar feminino, caiaque sonar masculino. Nossa, muita amostrinha pros clientes. E aí temos a acerola e hibisco da Natura Todo Dia. E eu amei esse formato novo de amostrinha de creme. Olha, comparado com o antigo, achei que ficou bem mais legal. E aí veio de manga rosa, água de coco também. E temos mais uma caixa vazia. Gente, eu tô com tanta caixa aqui na loja. Vou tomar mais água, mais tererê. Ah. É boa, serve. Vou comprar uma dessa também. É, muito simples, mas é mais mas é boa, né? Vamos me experimentar. Continuando. É boa. É de cereja. É de cereja. Gente, hidratante de manga rosa e água de coco. Eu amo ele, sou suspeita pra falar. Aqui na loja ele não tem uma saída muito boa. Tanto mas que até esses dias a gente tinha. É, mas agora já tava esgotado. Caixa de sabonete, manga rosa e água de coco. Eita, que essa loja tá a cara do verão. Aí temos máscara capilar, que é lançamento da Avon. E aí veio a máscara. Na verdade, essa aqui é gelatina fixadora. Nós não tinha nada de caixas, então eu tô investindo mais em caixas. Que agora a gente tem uma moça que trabalha aqui na loja, já viram, né? Michelle, ela tem cabelo cacheado, então, consequentemente, sai mais produto pra cabelo cacheado. E esse daqui, então, é gelatina, que é lançamento. E aí tem dessa daqui também, como é o nome daquele ali? Cachos poderosos e crespos empoderados. Então, são dois diferentes. Aí temos Natura Homem Mel, que eu acho que não tinha mais nenhum. Tinha. Temos refil de manga rosa e água de coco e os refil novo na nova desenho. Eu também amei, né? Ficou muito bonito. Ficou mais clean. Gostei bastante. Aí temos mais colônia Natura Nature Catavento. Amostritas. Mais gelatina fixadora. Gelatina fixadora. Eu peguei 3 de cada, se não me engano. Tem que ai. Mais um Natura Homem Nel. E essa daqui é o lançamento da Creme pra Ver, que eu peguei pra mim. Todo ciclo eu tô pegando produto Creme pra Ver, tá, gente? Então, veio aí mais um produtinho da Creme pra Ver. Nossa, a caixa tá... Deixa eu ver, eu acho que vou enfiar o chiclete. Não quero quebrar minha unha esse mês, tá bem fraquinha. É, abri. Desisti, gente. Tô ansiosa pra ver ela. Ela era cara, né? Tipo assim, na verdade não era tanto, porque aqui na minha cidade a faixa...
de preço é essa mesmo, olha que legal. As faixas de preço são essas. Deixa eu ver bem. Ó, ela é a garrafa térmica, então, do Criar para Ver, de 8 horas de líquido quente ou gelado. Olha. Nossa, eu adorei. Acho que fica mesmo. Acho que sim. Dá pra ver que tem qualidade. Vamos testar ela, né? Peguei pra ter uma... Sempre pegar um produtinho do Criar para Ver, né? Sabe que ajuda aí o meio ambiente, ajuda o pessoal que quer estudar. O que é isso? Caixinha presenteada, acho que parei. Lâmina. Não sei. É do Faraway esse aí? É, esse é do quê? Nossa, que legal, gente. Alguém deve sabe ser o que é. Pra tirar foto, talvez, alguma coisa assim. É, ou pra fazer uma propaganda, porque tipo, pôr na vitrine. É. É, um triângulozinho. Não sei, gente. Alguém sabe pra que é isso, não sabe. Mas bem legal, acho. Gostei. E agora vamos lá pra lançamento. Que eu estava ansiosíssima. A Michelle está aqui. Graças a Deus que a Michelle é uma grande adepta aos caiaques feminino. Eu também gosto. Então vamos ter bastante gente hoje pra falar a opinião. Vamos começar pelo feminino, com certeza. Floral, frutal, moderado. Essa gelatina é estranha. É tipo creme, né? Eu vi uma resenha dela. Ó, provem aí o caiaque. Vou esperar secar na minha mão. Ah, o cheiro é bom. Nossa, bem bom até. Que lindo, era assim, a rosinha com azul. Eu achei bonita, né? A embalagem. Pra você inventar. Essa da minha mãe. Não, foi muito bom. Gente, já tinha gente pedindo desses perfumes, tá? Coloquei o feminino numa mão, vou pôr o masculino no outro. É bom. Deixa eu sentir. É bom. É, as gurias amaram. A Michelle, que é a mais adepta dos caiaques, surtou. Eu gostei. Eu não sou uma pessoa que amo, mas ele parece um perfume que eu conheço. Na verdade, ele é parecido com o Caiaque Oceano. Me lembro o Luna também. Eu acho parecido com o Caiaque Oceano. Eu tenho o Caiaque Oceano, tem um fundinho parecido. Mas é muito gostoso. Eu tenho o Caiaque Oceano feminino, usei metade e depois não consegui usar o resto porque eu engravidei e não consegui mais sentir cheiro. Nossa, o masculino vai sair que nem água, né? O masculino... Vai. Masculino é o cheiro tradicional de caiaque, não tem. Ele tem a assinatura do caiaque. Mas gostamos e eu acredito que vai sair bastante, vai sair bem. Aí temos Luna, Luna Coragem, Luna Confiante. Esses aqui eu ainda tinha em estoque, eu só peguei pra colocar junto. Luna Fascinante, esse não tinha mais. E aí aqui nós temos Expositor Brinde. Gente, que história é essa, hein? Tô dando tanto brinde agora. Nunca ganhei Expositor de Brinde, nem sabia que existia isso. Alguém aí tá sabendo dessas coisas? Gente, não vi em nenhum lugar. Nossa, ó. Ah, uh-huh. É pra colocar o perfume com os... Nossa, eles nunca mandaram isso na minha vida inteira de consultora. É de madeira? Nossa! É e um redondo. Provavelmente um redondo é pro... Luna, é. É. Nossa, gente, tô muito surpresa com a Natura e muito feliz. Que é. E faz sentido o triângulo que ele faz essa parte aqui e bota ele aqui. Nossa, gente, ele que show. Assim, amei. Felizíssimo, porque eu não estava esperando isso. Me digam aí se vocês também ganharam. Vamos, olha isso. Gente do céu, quanta amostra. Tudo desse especial lançamento. Gente, olha. Por isso que eu falo pra vocês, façam os treinamentos em dia. Lançou um treinamento e já tô lá fazendo. Eles estão mandando muito brinde pra quem faz treinamento. Aí temos aqui esse trio. Boa tarde. Continuando, pessoal, chegou o cliente. Ó, esse aqui é o kitzinho que entrou, que entrou agora, mas não tá virado. Fui arrumar e nem arrumei direito pra vocês verem. O kit de cremes da Natura pra esse Natal, né? Das embalagens pequenas. Eu acho
porque a gente vai ver dele separado. São três hidratantes, ó. Ele vem assim, e daí atrás é assim. Aí eu fui virar ligeirinho pra vocês e esqueci de virar o de algodão. É algodão, aveloica, cis, noz, pecan e cacau. Não sei ainda se a gente vai vender kit ou se a gente vai vender individual. Vamos tentar vender kit, mas se não vender, a gente desmembra. Esse aí eu sei que eu peguei bastante. O que que eu tô com dó é que eu não sei de onde, gente, o Tia Velho tirou essa informação, que é meu esposo. Ele disse que a Natura tá usando essas caixas aqui por enquanto, porque é um estoque de caixas antigos que era da Avon. Depois aí vinha aquelas caixas da Natura de volta. Não sei de onde ele tirou essa informação, mas eu estou torcendo muito pra isso acontecer, porque essas caixas da Avon, ó, os produtos todos estão vindo amassados, porque eles querem encher demais, ó. Tudo tá vindo amassado. Então, eu não sou de reclamar, também acho que a caixa não importa, então depois a gente dá uma desamassadinha e vende. Mas igual, né? É uma decepção. É. Aí, o óleo desodorante perfumado do kit da Luna Radiante. Eu adoro esses óleos. Nossa, tá uma delícia. O cheiro tá bem parecido. Deixa eu colocar pro lado. Deixa eu ver o que mais tem. Fala, gente. Tá, deixa eu... Já volto, pessoal. Continuando, pessoal, ainda tem quatro caixas aqui pra gente abrir. E vamos para o kit do Crisca, que tem aqui o hidratante perfumado. Esse kit aqui é tradicional. 5 anos que eu vendo, 5 anos ele veio desse mesmo jeito. Nunca nem mudou. Sempre o hidratante, o sabonete líquido e o perfume. Então, aqui tem os hidratantes. Acho que eu peguei 5 de cada, se eu não me engano. E o sabonete líquido com partículas iluminadoras. Esse aqui eu nem vou abrir porque eu acredito que todo mundo já conheça, né? Ui, aqui. Aí tem um outro kit, que esse aqui sim eu achei muito legal. E eu teria usado muito se na minha época teria vindo esses produtos aqui, que é o condicionador. Aqui nessa caixa tem só o condicionador. Um condicionador mini. Deixa eu abrir. Que é assim. Olha aqui, amor. Nossa, eu amei isso daqui. Pra poder viajar. É. Nossa, isso seria facilitado minha vida. Condicionador, daí tem as caixinhas de sabonete. Eu não lembro como é que é esse kitzinho, mas depois a gente vai ver. Que tá aqui nessa caixa é isso. Uma caixa veio aberta. Aí aqui temos mais desse kit dos três hidratantes. Ó, a Manu vai colocando aí. Tá enchendo. Sacolinhas. Deixa eu ver qual tipo que é. Ah, é dessas aqui que eu amei. Sacolinhas, ó, amei. Coloca as sacolinhas pra lá. E aqui temos mais óleo perfumado, mais 3, pra fechar os 5, que eu peguei 5 kits de cada. E aqui os perfumes, Luna. Vou até abrir um, que eu vou ter que abrir igual, não tenho mais desse aqui. Esse Luna aqui, eu gosto de dizer que é o Luna que tem cheiro de rica. E eu uma vez peguei pra mim um body splash dele e não consegui usar. Tive que dar de presente pra minha mãe, porque eu achei muito doce. Minha mãe usa tudo que é coisa, ela não tem muito... Mas eu... Com doce, tem dias que eu quero usar só perfume muito doce, tem dias que eu... Olha que bonitinho, vem com esse disquinho embaixo, sei lá o que é isso, umas folhas. Acho que é. Deixa eu ver se o cheiro ainda é o mesmo que eu me lembro. Ai, é. Mas é gostoso esse aqui, eu acho muito bom. Quando eu sinto o cheiro dele em alguém, assim, fica perfeito. E show de bola. Então, fechou 5. Para mais uma caixa. Caixa com sacola, sacola, sacola. Ó, Michelle. Jesus, olha, gente. Veio muito material. Não sei também, tô pasmo. Aí temos água de colônia, mamãe e bebê, que faz parte do kit, então vieram 5. E Lia, que é outro kit. Esse Lia eu acho que eu peguei 2 kits só. Que é o perfume e o body splash. Body splash da Lia, gente, é maravilhoso. Ano passado eu tinha ele na loja. Que coisa incrível. Ai, cheiro que eu tive o mesmo. Perfeito.
Aqui não temos dois, foi dois kits. E aqui temos Crisca, que fazem parte do kit do hidratante e sabonete líquido. 5 unidades. E essa caixa aqui eu só vou virar pra mostrar pra vocês, ó. Olha isso, tia. Sim, é do Essencial Lançamento. Nossa, estão investindo pesado nesse Essencial Lançamento. Mas é bom, vai sair bem. Gente, nossa, eu tô quase. Eu já vou mostrar pra vocês, não vou nem falar nada. Olha que produtinho que a gente quase apanhou de uma senhora de idade há poucos dias atrás, que não tinha na loja. Ela ficou indignadíssima. Então agora veio. Veio o refil e veio a base. Então agora não teremos preocupações. Hidratante do Outlet, peguei porque eu achei o cheiro dele bom da outra vez que eu tive. E o tamanho é perfeito pra montar em caixinha de acetato. Então veio, acho que 5 unidades só. Não peguei muito, não. Opa, acho que peguei 10. Não peguei muitos, não. 7, 8. 9. Aguinha micelar mini de bolsa. Essa daqui também eu peguei porque tava no outlet. Também acho que 5. Mais um refil. Gente, agora olha isso. Nossa senhora, a loucura surtou. O que que tá acontecendo? Nossa, deve ter vindo umas 300 amostras, sei lá porque tá. Alguém me help me. Pode dar. Nossa, veio muita amostra, gente. Se eu não quiser comprar shampoo, eu mano. Ter, dá pra cada. São três tipos, dá pra cada uma levar pra casa e ter o resto do mês. Jesus amado. Daí aqui tem mais aguinha micelar. Máscara esfoliante térmica. Essa máscara é perfeita. Eu tenho uma, eu amo muito. Efeito lift também. Um creme de pentear. Esses aqui são sacolinhas. Mais sacolas. Um batom cereja malva. A cor que aquela senhorinha pediu. Um batom que é encomenda. Finalmente, a gente tá quase apanhando das velhas aqui nessa loja. Sacola da Avon, nossa, é dessa lindona grande. Aí temos aqui sabonete líquido mamãe e bebê. Esse aqui eu tenho ainda na loja, que veio do kit de Dia das Mães. Água de colônia pequenininha. Água de colônia. Eu acho que o kit é o sabonete líquido, condicionador, a água de colônia pequena e a grande. Pelo que deu pra ver nos produtos. Body Splash desse aqui. Tem, né? Tem. Acho que eu peguei pra aproveitar alguma promoção. Power Serum com Protinol. E aqui temos mais águas de colônia. E aqui o maravilhoso, que eu não aguentava mais o mês que ele pediu, nunca ter. Entrou no plano B. O Ilia Secreto. Gente, esse perfume aqui é um sucesso aqui na loja. Chega e esgota o bichinho. É. Então, esse aqui, reposição perfeita. Ameixa flor de baunilha não tinha Body Splash, né? Então, veio 3 fragrâncias de Body Splash novo. Vocês que lutem depois pra... Para uma lugar. Ai, cheirinho bom demais. Eu peguei um Amora Vermelho de Piticaba e tá lá cheio ainda. Não consigo usar aquele lá. Vou ter que fazer uma doce. Porque ele cheira muito doce. Ó. Última caixa, que eu já vou dar um spoiler pra vocês. Que eu acho que é só sacola. 4, 5, 6, 7, 8, 10 fardinhos de sacola. É isso, gente.
gente. Fiquem com a minha indignação de felicidade, porque a Natura surtou, mandou muita coisa. Não sei se é porque eu fiz os treinamentos todos, consegui concluir ou o que que aconteceu. Mas veio os expositor, veio um monte de amostra e eu vou virar pra vocês verem as cadeiras. Lá, ó, gente, de sacola que tem, tá cheio. Nunca veio tanta. Mas ainda bem que eu tava com pouca sacola, então salvou aí os nossos meses de ver. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da abertura de caixa. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam. Se vocês também estão recebendo tanto material assim. Um beijo e até o próximo vídeo.